Então pessoal, a gente está chegando na cidade de São João do Rio do Peixe. Nosso objetivo principal é justamente a, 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 o açude de pilões. Eu não sei se é distrito de pilões, comunidade de pilões, mas o nosso principal objetivo da viagem é chegar exatamente ao açude de pilões. Então. Para vocês que não nunca foi é interessante acompanhar essa, essa viagem, porque aí vamos dar uma dica interessante. Onde você entra para chegar a pilões dentro da cidade de São João do Rio do Peixe, Alto Sertão da Paraíba. As cidades polarizadas por Cajazeiras, São João do Rio do Peixe, Triunfo, Iraúna, Poço Dantas, Poço de Moura, Joca Claudino. É são José de Piranhas, bundi de Santa Fé, Monte Oreb, Serra Grande, Carrapateira, é Nazarezinho, o Nazarezinho parece que é Souza, né? Agora eu fiquei na dúvida. De qualquer forma, tem <coughs> o Iraúna, é, várias cidades aí, Bernardino Batista, Cachoeira dos Índios, Bom Jesus, são cidades aí polarizadas, por Cajazeiras. Então, estamos indo reto. Já entramos em São João do Rio do Peixe. Estamos é, seguindo a, a direção principal na, na cidade, na avenida principal. E aí, é aonde é que vamos entrar para ir para a barragem aí de Pilões? muito bem então eu vou dar uma dica pessoal à frente você pode seguir reto entrando na cidade tem essa placa tem essa placa dizendo aí ó é Santa Helena né você vem Santa Helena pronto logo à frente nesse caso aí você entra aí ó pronto então você segue nessa rua Onde tem Santa Helena? Você tem a placa, você entra. Aqui. Você segue reto. Vai seguindo. vai Aqui já. Ainda é a cidade de São João do Rio do Peixe. O pessoal esquece muito de desligar as sinaleiras, né? as setas que a gente chama o pessoal liga e sai esquece e deixa aí a seta truando então vamos saindo é um local um local é, são pichas de mão dupla né no caso aqui vem de é quem vai e quem vem o fato é que não tem assim aquela tinta para separar, né? É mão e contramão. Aí você fica um pouco confuso, acha que é só uma pista. Só então aí você vai saindo à frente, tem quebra-molas gigantes. São as passagens aí que realmente são impressionantes. Aí você praticamente passa por. É quebra molas que eu fiquei pensando aí o tamanho né? eu acho que carro baixo arrasta viu esse lado aqui na região você está praticamente saindo estamos saindo de São João do Rio do Peixe indo em direção a Santa Helena lembrando que para chegar em Triunfo também essa rota passou de Pilões é então, uma de determinada área de Pilões você tem uma entrada que vai para a Cidade de Triunfo. E se você seguir reto, você vai para Santa Helena. Olha, começou aí, ó. Olha o tamanho aí das serras aí para passar. Muito grande aí. É, carro baixo deixa, deixa para-choque, deixa muita coisa. Então, pessoal, se vocês que querem seguir a gente até pilões, então fique à vontade. Vamos dar um pouquinho, vamos passar um pouquinho de, de, de pilões. Né? Vamos dar uma vamos até a entrada de. Vamos até a entrada de é, triunfo. Aí a gente volta para pilões. Então, os vídeos aí da barragem do açudo estão no canal. Só lembrando que é, você que nunca andou com esses vídeos aqui, fica fácil aí de você é, localizar, tá bom? Então o resto do vídeo aí só é nos acompanhar. Um abraço a todos, muito obrigado e até lá.